Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Nova Era Games. Jogos para PlayStation 3, PlayStation 4 e Xbox One em mídia digital. Vamos que vamos, galerinha do YouTube, beleza? Aqui quem fala mais uma vez é o Dato, trazendo mais um vídeo pra vocês. Sejam todos muito, mas muito bem-vindos ao meu canal, galera. Nesse momento estou aqui trazendo pra vocês mais um Rachas Speed Test. A pedidos do Passeani Games, ele pediu o Google Monk versus o Comet. Então vamos lá, atendendo a pedido dos inscritos, certo? Já estou pronto aqui para começar, está eu e o Chorão. Lembrando que o canal do Felipeira vai estar aí na descrição para que vocês possam acompanhar, certo? Eu não gravei com ele por falta de tempo mesmo, cara. Na hora que ele estava gravando, eu não consegui. Na hora que a gente estava. Que era para gravar com ele, eu não consegui gravar. Então, nada mais justo do que eu colocar o canal do mano aí na descrição, certo? Então, lembrando que nós não pegamos saída turbinada e também nós estamos jogando Corrida Fantasma para que não haja nenhum tipo de vantagem aí. O Comet, como eu pensei e imaginei, tá dando um pau feio aqui no nosso Space Go-Go Monkey, que até é normal, cara, de dispensar que o Comet é um Porsche, na realidade isso aqui tá mais pra um Passat, velho, tá ligado? Então, um Lada, quem lembra do Lada, acho que vai manjar a situação. Como vocês viram, ganhou com uma certa folga boa mesmo, uma folga foda ali, o Comet em cima do Go-Go Monkey. Então, se caso você quiser pedir aí o seu Rush Speed Test, a única coisa que eu peço para vocês é deixar nos comentários e também dar uma olhada se é da mesma categoria, que não adianta pedir uma bike versus um trator, que como eu faço corrida, não tem como, porque tem que ser a mesma categoria de carro, certo? Ou de moto, ou de bike, aí sucessivamente, para que a gente possa tentar acompanhar. Então o Comet fez 37.421 versus 40.422. Então foi uma diferença aí cravada de 3 segundos e 1 milésimo. Eu vou agilizando tudo por aqui, assim que estiver pronto eu volto com vocês e é nóis. Bom, galera, voltamos. Eu queria fazer uma ressalva aqui, tá, galera? Que acabei dando uma viajada, quem me explicou foi o Chorão. Chorão, já fica acelerando aí antes do 3, agora mesmo já acelera, cara. Que aí você consegue sair com arrancada sem pegar a saída turbinada. O que acontece? O Comet está original. E o Go-Go Monkey, mesmo com a tunagem total que a gente tem ali, certo? Que a gente tem esse carro tunado no máximo, ele tomou um pau. Então o Comet é muito, mas muito, muito superior, cara. Porque eu tô pegando o carro original. Quem me falou essa situação ainda aqui nesse meio intervalo que eu tava agilizando o racha foi o Chorão, ele me lembrou bem aí. Então, uma ressalva, o Comet é N mil vezes melhor, cara. N vezes melhor, porque simplesmente ele tá sem tunagem nenhuma e o Go-Go Monkey não deu pra você, cara. Você é perfeito, você é lindo, você é raro, mas você não anda nada. Então é isso aí, perdeu mais uma vez. Então, a pedido do Passeani Games, foi ele que pediu o Go-Go Monkey versus Comet. Então é isso, galera. Se você gostou, deixe seu like. Se você gostou, mais ainda favorito o vídeo, não era inscrito no canal, gostou do que viu, simplesmente se inscreva para estar acompanhando mais vídeos. As redes sociais do canal estão todas na descrição. Não esquece de redes sonoras, porque você não pode perder o conteúdo, também as pages de GTA, qual faz parte. Queria mais uma vez agradecer ao Chorão. Valeu, Chorão, pela presença, mano. Tamo junto. É nóis. Então, desde já, meu muito obrigado a todos. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Um forte abraço. Beijo nessas suas bundas gostosas e gordas. E fui!